E o cais Mauá foi a leilão na Bolsa de Valores de São Paulo. O local foi arrematado em um lance único. A operação do local passa a ser do consórcio Pool CRS, formado pelas empresas SPAR Participações e Desenvolvimento Imobiliário e Credilar Empreendimentos Imobiliário. O edital da concessão prevê a administração privada do trecho da usina do gasômetro até a estação rodoviária pelo período de 30 anos, com investimento previsto de R$ 353 milhões e 300 mil reais. A empresa vai precisar reestruturar os armazéns tombados e o pórtico central, além de revitalizar as docas nos 5 primeiros anos. Veio a construção do muro com um novo sistema de proteção contra as cheias, e a partir das entregas que forem efetuadas ao longo dos próximos anos de cada etapa dessa revitalização, é que o parceiro privado vai poder então receber a estrutura das áreas das docas, onde ele terá a propriedade para o desenvolvimento de empreendimentos imobiliários que ajudam esse empreendedor privado, esse parceiro privado, a viabilizar economicamente todos os seus investimentos. Então, muito animados, muito confiantes, e agora que seguem nessas etapas, confiando que estamos na direção de entregar a revitalização do cais com cada portalinense, cada gaúcho que ele. O critério para concessão foi de menor valor de aporte público. Nesse caso específico, a parte que cabe ao governo é a da transferência do imóvel das docas, que vai poder ser usado para incorporação imobiliária. A estrutura está avaliada em cerca de R$ 145 milhões. Esse seria o teto de contribuição do governo. A gente conclui uma etapa importante. O leilão agora é seguido da análise da documentação para habilitação da empresa do consórcio vencedor. A gente espera entre 60 e 90 dias ter superado essa fase para chegar então à assinatura do contrato. E a partir da assinatura do contrato, a gente tem aí até 6 meses para serem desenvolvidos os projetos e comecem as obras, as intervenções na revitalização dos armazéns. A arrecadação esperada com o comércio no cais é de 12 milhões e 500 mil ao ano. A geração de empregos projetada com a concessão é de 45 mil empregos diretos, 5 mil indiretos durante a fase de obras e 4 mil permanentes na área do cais após a revitalização.